Pessoal, estamos aqui com um jogo chamado Evolution.io, onde a gente tem aqui que fazer evoluções, né? Pra gente ficar cada vez mais evoluídos, cada vez mais fortes. Então a gente começa aqui na época da pré-história e temos aqui duas áreas, né? Tem a área aqui verde, né? Greenland. E temos aqui a Sandland, que é a área de areia, tipo deserto, né? Acredito que apareçam animais diferentes. Eu não sei se só tem dinossauros, né? Répteis, sei lá. Mas vamos descobrir aqui, vamos jogar um pouquinho pra gente entender o jogo. Bom, bem simples, pessoal. A gente começa aqui controlando, ó, nosso personagem. E daí, você vai coletando aqui os alimentos pelo caminho. E também você derrota os inimigos que estão nos níveis mais baixos que o seu, né? Então, ó, esse daqui é nível 2, nível 1. Eu consigo derrotar eles. E nosso objetivo é ser o último sobrevivente, né? Então, a gente precisa derrotar todo mundo. E repara que tá vendo essa névoa. Essa névoa, se você ficar muito tempo pra dentro dela, você morre, né? Você perde vida, ó. Como é que é? Dungeon Zone, eu acho. E a gente tem que fazer isso. Tem que derrotar os nossos inimigos e pegar aqui os alimentos. Mas o principal é derrotar todo mundo. Porque assim que você vence a fase, acaba e você pode fazer evoluções. Porque aqui, então, a gente só tá crescendo, ó. Repara que a gente tá ficando maior. A gente consegue derrotar, inclusive, uns dinossauros bem maiores que a gente, ó. Não faz muito sentido, não. Mas pegando aqui brócolis, a gente come tudo, né? É ovíparo que fala? Vivíparo, ovíparo, eu nem lembro como é que fala. A gente come carne, a gente come legume, a gente come, como é que fala? Pedra, tô brincando, pedra não. Mas ó, venci. Cada vez que você vence, você ganha 500 de dinheiro. Olha só, e daí ó, eu posso vir aqui agora e fazer o upgrade do nosso dinossauro. Repara que tem ali speed, né, velocidade. E também grow, que é o crescimento, né? Então a gente tem 5% de velocidade e a gente cresce 3% só. Então é bem pouquinho, né? Se eu fizer aqui essa fusão, ó, a gente muda a nossa aparência. Foi 6% de speed, 5% de crescimento. Ah, e se eu tiver aqui mais um dinossauro, o que acontece? Vai ficar aqui de enfeite. Porque você só consegue controlar o dinossauro mais evoluído. Então não tem problema ter vários dinossauros aqui não, pessoal. Você sempre vai controlar o mais evoluído. E depois consigo dinheiro, vai juntando eles e vai ficando cada vez mais fortes, beleza? Vamos lá, mais uma fase. Eu espero que você curta este vídeo aqui, pessoal. Deixa o seu like pra me ajudar aí. Se inscreva no canal, caso ainda não seja inscrito ou inscrita, porque todo dia tem um jogo aqui diferente pra vocês, né? Geralmente jogos de celular. Quando o jogo vai muito bem no canal, eu faço uma segunda, uma terceira, uma quarta parte, quem sabe. E eu também gravo de vez em quando jogos de computador, jogos de plataforma, jogos de navegador, mas o foco aqui, 99%, são jogos de celular, beleza? Então, obrigado aí, seja muito bem-vindo, muito bem-vindo. E vamos lá, pessoal, nível 5, eu tô crescendo mais agora, né? Porque vocês viram que a gente fez aquela melhoria, aquele upgrade, né? Então, eu tô crescendo mais e também tô mais rápido. E repara uma coisa, quando a gente entra aqui no meio do mato, a gente fica camuflado, ó. A gente fica escondido. Então eles não conseguem, na real sim, eles conseguem atacar a gente. Mas não faz muito sentido isso aqui, não, pra ser bem sincero. Porque, ó, se tiver um também dentro do mato ali e eu chegar ali dentro ali, eu consigo derrotar ele. Ó, aqui embaixo, quando a gente chegar naquele pontinho verde que vai demorar muito, eu acredito que a gente vai liberar a fase de como é que fala? Do deserto. Aqui, ó, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Exatamente. Se você voltar na tela inicial, ó, ali mostra, ó. Tá vendo? 20. Eu tô 2 de 20. Então, no 20 eu libero. O jogo atualizando deve lançar mais aqui também, tá, pessoal? Mais fase. Você pode mudar seu nome ali em cima. Vou deixar esse nome aí mesmo. E eu consegui 3 mil de dinheiro, mas não voltou pra aquela tela não, mas tudo bem, a gente vai aqui agora jogar mais essa fase e a gente vai fazer vários upgrades, porque eu vou ganhar mais uma grana. Eu podia ganhar aquela quantidade toda também, né? Eu ganhei 3 mil aquela hora, eu podia ganhar mais 3 mil agora também. E parece que essa fumaça branca, ela tá vindo mais rápido. Estranho, cara, parece que ela tá fechando mais rápido. Ó, vamos derrotar aqui a galera, vão aparecendo novos dinossauros e quando eles são derrotados, ó, ah, quando eles entram, parece que eles ficam invisíveis mesmo. Que doideira. Pega o... Ah, eu não posso. Ele é nível 3 também. Agora eu posso. Aparece que eles ficam invisíveis quando eles entram no coisa ali. Mas eu acho que se eu entrar junto, aí vai rolar a batalha ali dentro. Beleza, faltam só 5 pessoas, né? 6 porque tem o meu personagem. E os ossinhos deles vão ficando no chão lá. Que doideira. Ó, pega aqui. Não fica invisível, não. Oxi, que doideira. Não entendi nada, não. Essa camuflagem que não é camuflagem, né? Boa, e aí, vencemos. Ou não? Não, falta mais um. Vai, cadê, cadê? Ah, ele vai estar escondido, né? Falando que não funciona. E o bicho vai estar dentro do mato. Caramba, será que ele tá dentro do mato? Ah, não, tá aqui embaixo, ó. Boa, aí sim. Ganhei mais mil, tá bom. Porque mesmo
você, enfim, evoluindo assim, comprando mais, o preço sempre continua 500, ó. Tá vendo? Posso comprar aqui vários, ó. Ó, mais um. Vamos fazer as fusões, ó. Faz aqui, faz aqui, faz aqui, faz aqui. Vai sobrar mais uma lagartixinha ali. Faz aqui. Ó, junta esse aqui que já tava. Olha só, fizemos ali 7 e 7 aqui agora. Ó, 8% e 9%, pessoal. O bicho agora vai crescer rapidão. Vamos deixar esses aqui de lado. E vamos pra mais uma fase. Vamos lá. Vamos tentar fazer o dinossauro aqui ficar gigante. O Grow, no caso, também... Eu não sei se o Grow é pro tamanho, né? Se ele cresce mais ou se é pra barrinha ali, pessoal. Tá vendo? A de experiência. Se é ela que aumenta mais rápido quando a gente vai fazendo essas evoluções, né? Vai ficando com o Grow mais alto. Mas deixa eu subir. A cabeça do bicho é quadrada, olha ali. O crânio dele, vocês viram? A gente derrota lá. Fica com a cabeça quadrada ali, ó. Que doideira. Vamos lá. Tem bastante bicho aqui. Vamos, tem que procurar aqui no meio do mato agora, né? Porque eu falei aquela hora que... Eu acho que isso aqui não servia pra nada, mas pelo visto os bichos estão se escondendo dentro. Ó, ah lá, tá vendo? Não some não. Oxi, que camuflagem é essa? Rapaz do céu, hein? O cara que criou o jogo, ele tá meio loucão quando ele fez o jogo. Mas tudo bem, tá quase acabando aqui. Derrotei o Elia. Vamos pegar aqui agora o Ricky. Todo mundo tem nome, menos eu, né, pessoal? Eu sou o nome... Tipo uma mutação, né? Eu sou um mutante ali. Não um mutante, tipo um X-Men da vida aí. Tipo um Homem-Aranha, mas eu sou um mutante criado em laboratório. Eles me deram esse nome aí, ó. Player35302. Mais um. Passamos, ganhei 1.500. Dá pra eu comprar aqui mais, ó. Comprar o máximo que der aqui. Aqui. Só que ainda não posso. Acho que se eu ganhar aqui mais uma fase, eu posso fazer o outro upgrade. Será que a gente ia conseguir pegar aqui um T-Rex? Podia, hein? Seria da hora se eu pegasse aqui um Tiranossauro Rex. São sempre 20, né, inimigos. No caso, 19 inimigos, né? São 20 players no total, contando comigo. Mas esse jogo não é online, tá, pessoal? Você que tá achando que esse jogo é online, eu estou jogando com a internet desativada. Então, assim... Ai! Ué! Ué! Oh! Que doideira! Então, assim, não precisa deixar ativado pra você jogar. Se você deixar ativado... Eu não sei dizer, esse aqui eu já cheguei testando ele sem ativar a internet. Então não sei dizer se tem muita propaganda. Mas testa aí, se tiver sem propaganda, deixa ativado a internet mesmo, normal. Mas se tiver te enchendo o saco... Ai, meu jogo travou! Uia! E você quiser jogar, se divertir mesmo, desativa, não tem problema não. Pode ver que não muda nada. Não tem nem nada que apareça aqui pra eu ganhar vezes 2, vezes 3 de dinheiro. Então eu acredito que não precise de deixar ativado. Caramba, o jogo começou a travar muito! Para! O jogo quer que eu perca de alguma forma, galera. Vocês viram isso? Me jogando ali pro gás. Olha aqui, olha aqui. Ó, o cara que tinha um nome parecido, né? Um player, não sei o que das contas ali. Boa. Oxi. Tá mostrando aqui, ó. Ele foi o melhor. E eu que venci, ué. Ah, não. Não sei se foram eles, não. Mas enfim, tem aqui vários nomes. Que é o ranking aqui. Mas eu fui o melhor. Como assim? Não entendi, não. Compre aqui tudo que der. Junto aqui com esse. Esse com esse. Esses aqui. Aê, aê, aê. Oh, olha, que dinossauro é esse aqui? Eu não sei que bicho é esse não, hein? Tem essa cauda diferente aqui também, ó. Não só na cauda, mas nas patas e na cabeça também, ó lá. Que doideira. Isso aí é o... antecessor, como é que chama? É um antepassado que fala, né? Não sei. Da galinha? A galinha, ela veio dele? Beleza, vamos pegar aqui. Ó o Kent. Kent perguntou. Galera, ó. Esse aqui... Essa aqui vai ser a última fase que eu vou jogar, tá? Só pra ver quanto dinheiro que eu vou ganhar. E daí eu finalizo. Mas infelizmente eu não vou conseguir mostrar o segundo planeta não, né? A segunda ilha, que é aquela ilha de terra. Mas aí você que for jogar, é só baixar o jogo, tá? O nome do jogo tá no título, na descrição do vídeo também. Baixa aí, tenta. Ouvi que tinha um bicho pra cá. Ou foi um alimento? Eu não sei se era um bicho. Eu acho que era alimento. Aqui, ó. Então você desbloqueia aí todos os dinossauros que você conseguir. E ver até onde que chega, se vai ter mais do que o Tiranossauro Rex, né? Eu sei que deve ter, né? Muitos dinossauros, eu não sei, mais fortes do que ele. Eu não entendo nada de dinossauro. Mas geralmente em jogo, assim, ou em filme, a gente sempre vê o T-Rex como o mais poderoso, o mais forte de todos. Mas acredito que existiram outros, né? Não sei o nome, mas enfim. 3 mil. Será que é o suficiente? Acho que não, né? Pra eu fazer mais um aqui. Vamos ver. Aqui, aqui, aqui não vai ser suficiente, não. Ah, mas tudo bem. Chegamos aqui, ó, 9% e 11%. Tá muito bom. Pessoal, é isso. Obrigado por ter assistido, por ter deixado o like ou se inscrito no canal. Um beijo, um queijo, um abraço e até mais. Fui!